Fala meus amores, como é que vocês estão? Vídeo de hoje nós trouxemos o seguinte: qual a melhor ação do setor de energia? Setor de energia que é setor resiliente, é um setor que oscila menos, é um setor defensivo da carteira, porque todo mundo precisa, ninguém vive sem energia elétrica. Você pode deixar de pagar um monte de coisa, mas a continha de luz ela vai chegar por baixo da tua porta. Isso é fato e todo mundo precisa. Ou seja, é aquele setor que a gente põe como defensivo na carteira, numa crise. É mais resiliente, né? É mais seguro, oscila menos. Mais uma vez eu vou falar: quem não tem energia elétrica, ações de energia elétrica na carteira é louco, está perdendo o setor valioso. Na minha, na minha opinião, o melhor setor da Bolsa de Valores. Tá certo? E hoje nós trouxemos qual é a melhor empresa. Qual será que é a melhor empresa do setor de energia? Vamos falar aqui, nós trouxemos alguns detalhes. Pessoal, Vamos falar a primeira empresa, que é uma redonda. Eu gosto dela e todo mundo sabe que eu tenho na carteira. É uma queridinha minha, não é recomendação de compra, menino que é alto, Já coloca aí para você estudar. Não é para vir aqui, ah, a Carol tá falando ou outro tá falando comprar não, criatura. Você tem que estudar, você tem que fazer o seu, né, o seu básico que é estudar, saber sobre a empresa. Vamos começar por ela, que é a Taesa. A Taesa é uma das principais empresas de transmissão de energia elétrica do Brasil. Foi fundada no ano 2000 e sua principal atividade é construção, operação e manutenção de linhas de transmissão de energia elétrica. É conhecida por sua política de distribuição de dividendos atrativa para os seus acionistas. Sua infraestrutura inclui linhas de transmissão de alta tensão e subestações que conectam usinas geradoras e centros de distribuição e consumidores finais. Volta para mim. Taesa. Tá ó. no filé mignon do setor faz transmissão, você põe um poste lá, a Taísa põe um poste lá e está ganhando dinheiro e gasta menos. Então, e outra, uma empresa conhecida por distribuir bons dividendos. Agora vamos dar uma olhada aqui nos indicadores, nesse site que é o Investidor 10, que particularmente eu acho excelente. Olha a cotação hoje, 11,87 centavos, a variação para cima, 4,80%. PL excelente, 7,65 até 10, um bom PL. PVP 1,84%. E entregou nos últimos 12 meses 6,29%. Olha a ferramenta que a gente vê aqui, que é interessante. Pode alterar o valor, alterar os anos. Se você tivesse investido R$ reais há 5 anos, hoje você teria R$ reais aproximadamente. A gente vê aqui algumas informações: margem líquida acima de 10%, 47,68%, eu gosto. ROE acima de 10%, que eu gosto, 24%. Dívida líquida sobre BIT da acima de 3, 3,57. Segura aí que eu já vou falar disso. E tem caixa, tem liquidez corrente para honrar as dívidas de curto prazo. Acima de 1 está em 2, o dobro. Volta para mim, tem caixa. A empresa é redonda, tem margem líquida boa, tem dividendo, tem receita equilibrada. Agora a dívida, Carol, está com dívida, a Thaesa vai quebrar. Pessoal, calma. O setor de energia elétrica eles têm contratos previsíveis. Receita previsível. Então, eles alavancam, o setor de energia elétrica é comum. Algumas empresas alavancam, mas elas têm como repor isso. E isso é o que a Taesa está fazendo agora, está fazendo investimento. Carol, a Taesa é horrível, eu vou vender porque está endividado. Minha criatura, deixa ela para longo prazo. É uma baita empresa. Eu tenho, não vou vender e não estou vendendo. Carol, você está comprando nesse momento? Não estou comprando. Estou ah, com a minha carteira ali equilibrada de Taesa. Mas acho que tem sim. Outras empresas de energia elétrica que estão mais descontadas, mas eu gosto da Taesa. Inclusive, a gente vê aí, põe na, na tela, Renanzinho, aqui o histórico de dividendos. Dividende de atual, 6,29%, e o médio em 5 anos, 9,87%. E aí a gente vê aqui também, nos últimos cinco anos, tem lucro, tem dividende de entregue, ou seja, uma empresa que está num bom. Uh, tem ali um bom. Histórico, isso é muito importante. Agora nós vamos falar da segunda empresa que é a Transmissão Paulista. Vamos falar um pouquinho. Originalmente fundada em 1999, ainda como CTEP, ela nasce de uma cisão de ativos que ocorreu na CESP, que era a Companhia Energética do Estado de São Paulo. Atualmente, a Transmissão Paulista detém 90% das ações. A empresa está presente em todas as cinco regiões do Brasil, mais espe especificamente em 15 estados. A atividade principal é a transmissão de energia elétrica, sendo responsável por administrar o equivalente a quase um terço da energia elétrica consumida no país. Vale destacar que esse percentual de participação é ainda maior no Sudeste, região em que o percentual fica em 60%, e no estado de São Paulo, onde representa 90%. Volta para mim. Transmissão, filé mignon, região São Paulo. Você viu? Transmite para gigantesca parte do país, gente. Empresa boa, né? Vamos dar uma olhada aqui. Renanzinho, põe para mim na tela os indicadores. Cotação hoje, 25,12, variando para cima, 17,35%. PL excelente. Eu gosto de PL até 10, 5,83%. PVP abaixo de 1, mostrando um pequeno desconto ainda, 0,95%. dividende de entregue nos últimos 12 meses, 8,70%. A gente vê aqui alguns indicadores, olha lá, né? Margem líquida excelente, acima de 10%, 45,71%. A gente vê um ROI acima de 10% também positivo. 16,35%. Dívida líquida sobrebítida, até 3% a gente aceita, 1,89%, está equilibrada a dívida. A gente vê a liquidez corrente, honra, tem dinheiro para honrar com as dívidas de curto prazo. 2,45, bem acima de 1%. E está crescendo receita nos últimos 5 anos. 13,46%. Olha o checklist do investidor Buy and Hold. 10 de 10, tirou nota 10 a empresa. Todos os tópicos aí preenchidos. E aí a gente vê os dividendos: dividend de atual, 8,70%. E o médio nos últimos 5 anos, 8,13%. Entrega bons dividendos. E a gente vê aqui o lucro da empresa. Agora já vem subindo novamente. A empresa tem dividendo de entregue nos últimos cinco anos, tem bom histórico, volta para mim. A empresa é sólida, tá bom, pessoal? A empresa boa. Carol, você comprou num desconto? Sim. Você está comprando? Sim, porque eu gosto da empresa. Acho que tá barata, né, acho que vale a pena na minha carteira para equilíbrio ali das empresas. Thaís, tá, eu não estou comprando mas transmissão paulista, eu estou comprando tá certo meus amores e não se esqueça se inscreve no canal porque minha criatura às vezes você vem aqui ver o vídeo você dá o like que eu sei que você já faz isso se você gosta de mim do Renan e do canal mas também se inscreve não é só ver esse vídeo você já vem aqui ativa o sino também para receber novos vídeos e se inscreve você é muito bem-vindo bem-vinda aqui tá certo agora avaliando avaliando isso tudo pessoal eu gosto das duas empresas as duas são muito boas no momento e transmissão que para mim é um setor ó, redondo no momento para eu comprar para eu comprar agora eu acho que a transmissão paulista está barata está descontada em relação à Taesa agora eu tenho as duas na carteira qual tem maior posição Taesa tá gente gosta Taesa acho redonda e gosto da forma que a Taesa disponibiliza ali né que ela tem ali um, um tag along bom ela protege você, caso a empresa queira recomprar as ações. Então, das duas, eu tenho mais Taesa na carteira. É minha queridinha, redondinha, gosto muito. Mas estou comprando Transmissão Paulista que inclusive é uma das minhas maiores posições e é uma das empresas que eu mais gosto aí da bolsa de valores. E o setor então nem se fala, tá certo, Renan? A gente aqui não tem nenhum vínculo com o corretora nacional nós queremos saber o seguinte hoje. Por qual corretora você investe? Comenta aqui embaixo qual corretora você acha boa para os nossos telespectadores, os nossos seguidores investirem, que é de confiança. Eu gosto dessa corretora, eu invisto por essa. Compartilha aqui embaixo com a gente, certo, Renanzinho? Certíssimo. É e é bom você mesmo. É para comentar. Porque a pessoa quer saber, a pessoa quer saber. Opa, essa corretora eu gosto. Tem vantagem, gostei. Então comenta aqui embaixo qual corretora você usa hoje para investir, tá certo meus amores? E vou deixar também aqui na descrição tem um link um relatório gratuito completo quais três melhores ações para momentos difíceis que são boas para investir em qualquer cenário tem três melhores empresas nesse relatório gratuito é só clicar no link, tá certo meus amores? Eu sempre falo vou ao Brasil que investe futuro agradece investe viu criatura? Um beijo de luz, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.